till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on parceiro tá meio desacreditado, mas a gente vai fazer valer aí, ter uma confiançazinha na pescaria aí. Eu tô meio desacreditado porque já tá com menos de 6 meses, por aí 7 meses quando eu tô barbão, aí não mato nada. Só vejo o cara passando assim bem rápido, mas não dá tempo de atirar, né? Eu tô pegando aqui uma dica aqui com um profissional aqui do barbão, né? Um barquinho aqui, né? Galerinha do Brasil, estamos aqui hoje numa pescaria de sumi, eu e o Marquinhos aqui. Eu tô pegando aqui umas aulas de uma dica do Marquinhos aqui. O Marquinhos já tá dentro d'água aqui, agora é um peixe que sumiu aqui. Tá aqui, já vamos estar mergulhando aqui dentro d'água. E agora eu vou eu, né? Aprender aqui esse mato 1, né? Vou pegar aquela beirada ali, todinha ali, ó. Ali, ó. O homem é profissional, respeito o homem.
devagarzinho, mano. Para, desce, para, né? Desce, câmera corrente, para, espera, depois sobe, aí depois do mesmo jeito, anda um metro, para, espera, mano. Observa, tá entendendo? Tá certo.
Matou? Dois. Dois? Sim, hoje foi melhor do que daquele dia. Dois. Dois, né? Eita. Frio no Maidão. Olha. E aí, galera? Rapaz. Como sempre, mano. Dá viagem perdida não, não. Dois, é. É só pra quem sabe mesmo, a técnica Maidão. Tem que aprender muito, viu? Tem que praticar bastante, viu? Tem que morar quase na lagoa, dentro da lagoa. Pra aprender a matar isso aí, mano. Tá muito frio, mano. E tu se some de um jeito, mas a gente não vê não, mano. Calma aí, mano. Se bater muito, ele sai. Ali ou não? Olha, não. Respeita a pesca sub, né? Fez vale a pena, viu? Essa tilápia aqui é monstro, rapaz. Tamanho da criança aí, mano. Rapaz, não entra não sem a instrução do profissional, né? Não, sem a instrução do profissional. Rapaz. Aí, mano. Bate lá pra merda, mano. Rapaz. Ixi, mas só as brutas, viu? Só gigante. Aí, o tamanho disso aqui dá 2,5 kg, mais ou menos, viu?